Tempos atrás, em litoral do oeste de São Paulo. Não, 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 não. O aspirador chato é um aspirador em pó de Brasília em 1950. Que ele faz barulho que o Rodrigo e Holanda que incomoda o Pedro Henrique. Isso, aspirador chato, corre! Calma, meu bem. Não, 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 não. O aspirador chato que não pode incomodar pessoas que cuidam deles a vida. Esse aspirador chato não existe mais, que ele com essa fofovidade nunca se sumiu demais. De nunca demais, de verdade. Para aprender mais. De verdade, quem não quer mais. E hoje o aspirador chato.